E teve a fogueira gigante do bairro das Furnas, em São Sebastião da Bela Vista, 26 metros de altura, e milhares de pessoas foram acompanhar, desta vez um público maior do que anos anteriores, hein? Muita gente para festejar, para ver a fogueira queimar, para comer também ali, beber, tudo distribuído gratuitamente aos presentes. E teve também, claro, a quadrilha ali dançando. Olha quanta gente no barracão aí do bairro das Furnas, em São Sebastião da Bela Vista. A festa foi maravilhosa, aconteceu no sábado, dia de véspera de São Pedro. Pedro Bial, aí do bairro das Furnas, é quem constrói a fogueira há 16 anos e foi mais um ano de sucesso.